Encanto Group se facilita Timor-Leste em Rua para serviço e Qatar no Dubai. Hafun encontro o primeiro-ministro Taro Matanduak e a residência Farol Dili semana ne, diretor Encanto Group Zonico Jerônimo Hateten e a tempo barak se facilita Timor-Leste balon para serviço e Qatar no Dubai. Tamba foi na Lashne, a agência Tudel Vizine Mos envolve e a Encanto Group assina um acordo com Zons Global e a Qatar ato facilita Timor-Leste Ringrua para serviço e Qatar no Dubai. Mas bem, a fase primeiro Encanto Group se haruka uluk se dão na ato stolo, nebe se halau serviço e área hospitalidade e área Porto Laran. E a minha surmuta, sua excelência, primeiro-ministro, almos apresenta a finalize a agência TWG. Lemos ya Encanto Group gelaran. Ami asina na kurdu ho kompanya Jobs Global ya Qatar. Onsa par bele facilite tim barang gelaran, bele facilita tim ruang kuasa be 2012 servisi ya Qatar. Semana ron gelaran mi konsege ultra pasan kontrat ho agensi ya Qatar naba. I semana ini tapoko para tu rekruta tine malu tim ruang. I primero etapa ita si rekruta 300 pessoas, leva foco para serviço a Aeroporto Laran, e depois leva a hospitalidade e todo dia leva a tabelare para a área selo. Então, se você precisa fazer 2.000 pessoas. Se de dar um serviço maxi para serviço em Qatar no Dubai, se usa passaporte Timor-Leste, não duração serviço tinen ruam. Enquanto visa no ticket avião para mai, se responsabiliza o Encanto Group no companhia Jones Global em Qatar. Agustín da Costa, Ziemén.